O grande objetivo é você tentar buscar o máximo de sensações que você tem enquanto você salta. É uma responsabilidade imensa de representar o país na sua primeira Olimpíada no Rio de Janeiro. Estão sendo profissionais suficientes, estão conseguindo levar o dia a dia, embora sabemos que existe um problema. Esqueci que era uma competição. Eu não tinha entendido o que rolou. Você está sempre lidando com medo, a sua atenção sempre tem que estar. Você pode se machucar. Parece que tá todo mundo no complô contra a gente. A coisa mais desafiadora que tem é você trabalhar com fora de série. E no salto a gente só tem uma chance. Eles ensinam muito a gente a perder e levantar rápido. A gente não é uma dupla oportunista. Nós somos uma dupla sólida. Às vezes eu paro lá em cima e vem muito pensamento ruim na minha cabeça. Se eles querem chegar ali para estar entre os melhores de verdade, eles vão ter que dar o sangue. A Juliana contou, a gente estava saindo já no balanço. Eu ouvi um barulho. Numa final olímpica, erros como esse são fatais. Ingrid namora na vila, Ingrid vai ser expulsa da vila, Ingrid isso, Ingrid aquilo. Que incomodou muito, sim. A gente sonhou aqui, a gente batalhou pra estar aqui, então acho que agora, a partir desse momento, então até o último salto, é como se a gente estivesse falando como se fôssemos melhores amigas como éramos antes. O sonho continua. 2020 tá aí.